sure. Well, you have Luar. Say? Mr. Forzunga. Mr. Forzunga. Mr. Forzunga. Eu bati o joelho. Doeu, cara. Tava reagindo no jogo. Tá pra puta que pariu, porra. Era isso, né? Cara, tava reagindo no jogo. Tá pra puta que pariu, porra. Era isso, né? Cara, tava reagindo no jogo. Tá pra puta que pariu, porra. Era isso, né?